ele prometeu e cumpriu de falar da novidade da Casa Máxima. É verdade. Tô tão baixinha pra Titi. Eu tô sem salto. Não, não. Isso sim é novidade. Isso é novidade. Tá, então tá. Olha, gente, o prometido é devido. Casa Máxima agora tem também persianas de todos os tipos, motorizadas, manuais, diferentes tecidos, diferentes acabamentos, que compõem toda a ambientação que a gente precisa. Era só o que faltava aqui, não é? Pra vocês, arquitetos, e até pra gente também, que é consumidor final, que era persiana, não é? Claro, lembra que a gente até comentou no outro programa que é ideal a gente ter a persiana quando a gente vai combinar com uma cortina, quer ver o reposteiro, quer fazer a comparação entre os tecidos, a cor da persiana, os diferentes acabamentos. Eu acho que o Augusto só agregou. E hoje em dia elas estão lindas, né? Lindas, lindas. Essa aqui é a celular, cor na moda agora, né? Cinzas. São muito bonitas, muito bonitas. Pois é, e tem as motorizadas também. Vamos lá pra vitrine pra vamos, mostrar? Vamos ver. Direto aqui da vitrine da Casa Máxima, nós vamos falar do conforto que é ter uma persiana motorizada. É verdade. É, eu acho que ela, além de agregar esse conforto, essa sofisticação de poder decidir em que momento a gente vai abrir a nossa casa, nossas janelas, claro, para o exterior, a gente também tem uma grande possibilidade com a motorização de parar o movimento da persiana aonde nós achamos que é necessário. Isso é bárbaro, né? Isso é fundamental. E aliado aos tipos diferentes de tecido que a gente tem para as persianas, a gente consegue uma flexibilidade inacreditável, que eu acho que é o que nós procuramos mais hoje em dia, né? A gente quer algo que seja prático, que seja confortável para o nosso dia a dia, mas também tem que ser um produto flexível, que seja fácil de fazer manutenção e, em especial, que não seja caro, agregando todas essas características. Essa oportunidade eu acho que o Augusto está nos mostrando, né? Aqui na Casa Máxima com a Persilux, só agrega valor a todo o produto. E claro, né? Eu acho que motorizar é fundamental. Até porque eu gosto de estar aqui como nós estamos, no sofá, conversando, e aí a gente vai acionar um botão. Tem coisa melhor? Não, não tem, né? Né? Não, né? Gente, nós queremos convidá-los então para vir conhecer a linha de persianas aqui da Casa Máxima, que é da Persilux, não é, Carlos? Isso, da Persilux. E que, claro, aprovada aqui pelo nosso querido Carlos Lemos, arquiteto, amigo, amado, tudo, né? Aqui direto da Casa Máxima, que fica na Benjamin Constant, tem outra na Venceslau Escobar. Em Mas Miami? Vem. É, tem em Miami que eu não fui ainda, tá, gente? A gente ainda tá negociando. Nós estamos pedindo. É, mas particularmente, as duas são legais, mas assim, ó, aqui na da Benjamin, gente. Essa mora no meu coração. É, coração mesmo. Vem falar com a Indiara. É isso aí, semana que vem tem mais.